Quantas pessoas não são atraídas, por que não dizer, quanto de nós não somos atraídos a deixar Jerusalém por coisa irrisória? Tudo que está fora de Jerusalém, você está entendendo? Tudo que está fora de Jerusalém é atraente. Mas o que está em Jerusalém é melhor. Paulo disse que nem o ouvido se ouviu, nem com a mente pensou, nem o coração sentiu a glória que está reservada para aqueles que permanecer em Jerusalém. 10% lá fora fez-se MEI, esquecer da aliança, e dos 90%. Escute, fora de Jerusalém atrai, porque em Jerusalém pode não ter o que você quer. Em Jerusalém pode não ter o que você gosta ou o que queria ter. Mas uma coisa eu te digo com certeza: em Jerusalém tem tudo que você precisa para sobreviver. 10% não pode fazer você esquecer dos 90%. Ele foi, recuperou os seus escravos e volta para Jerusalém. Mas o pior, gente, era que ele vivia no tempo da lei. A lei de Italiã. Olho por olho, dente por dente. Pensou que ninguém saberia. Saiu cedo. Rapidinho foi e voltou. Saiu de Jerusalém e voltou rapidinho. A notícia chega no ouvido do rei. Simei cruzou o Cédron. Simei desceu de Jerusalém e foi a Gade. Salomão chamou Simei e disse a ele: eu não te disse que no dia que você deixasse Jerusalém morreria? A Bíblia diz que a Benaia, o general, dá sobre Simei. E a história de Simei termina por causa de 10%. A aliança se meio quebrou. Esqueceu dos 90. E priorizou os 10. Às vezes a gente perde alguma coisa, gente. Quem de nós não já pensou de sair de Jerusalém? Quem de nós não já pensou em desistir? Mas diga para quem está ao seu lado, dá para desistir, mas não. A aliança é maior. Lá fora só tem 10% e Jerusalém tem 90%. A história de Simei acaba aqui. A lei mata Simei. Aí olha o que é que a gente tem, gente. Quando Paulo vai para o Novo Testamento, quando Paulo escreve a carta à região da Galácia, que era composta de Antioquia da Pisídia, de Icônio, de Listra e de Derbe, Paulo no capítulo 3, uma igreja gentia. Veja que Paulo não escreve para judeu, ele escreve na maioria para gentil. No capítulo 3, versículo 10, ele diz: maldito é todo aquele que vive debaixo da lei, porque está escrito: maldito é todo que não cumpre toda a lei. Ele diz: a lei não é baseada na fé. E ele diz: ninguém é justificado diante de Deus pela lei. A lei matou Simei. Aí João diz que Deus nos amou de uma tal maneira que deu seu único filho, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Quando Paulo escreve
aos Gálatas capítulo 4:4, ele diz que cumprindo a plenitude dos tempos, Deus enviou seu único filho, nascido de mulher, sob a lei, para resgatar, para salvar, para libertar todos que estavam debaixo da lei. A lei durou até Malaquias, até João. A lei e os profetas. E o que é que vem agora? O amor. Veja que um dos maiores obstáculos de Cristo pregar o evangelho foi o amor. Porque os líderes de Israel, os líderes da cúpula do judaísmo, estavam voltados em cumprir a lei. E eles não cumpriam. Eles pegavam a lei para matar os outros e interromper a história de alguém. Mas só que para eles, a lei dizia, acabou. Mas quando Jesus veio, o amor dizia, dá mais uma chance. A lei dizia, desiste dele, ele errou. O amor dizia, continua acreditando que ele vai voltar. Você veja, gente, que o amor começa a acreditar em quem ninguém acreditava. O evangelho é isso, missão é isso, gente. Veja que um dia, diz a Bíblia no capítulo 8 de João, que quando Jesus desceu do monte, não foi em ureia não, não foi em pinhão não, foi a cúpula da lei. Quando Jesus desce do monte, aí traz uma mulher apanhada ou pega em flagrante adultério. E quando uma pessoa era pega em flagrante, não precisava de testemunha. Então olha o que é que eles fazem. Ele traz a mulher, baseado na lei, chega para Jesus para prová-lo e diz, em nossa linguagem, o senhor não prega o amor? Quero ver agora. Esta mulher foi pega no próprio ato adulterando, em flagrante. A lei de Moisés pede para apedrejar. Ela tem que morrer. O que é que o senhor diz? A lei diz isso, gente. Eles estavam acostumados a destruir história pela lei. Aí Jesus usa a maior arma, a mais poderosa que a gente pode usar, que é tão difícil de manusear, o silêncio. Quando eles perguntam, Jesus se cala. Se abaixa e começa a escrever com o dedo na terra. O silêncio de Jesus deixou-los doidos. A Bíblia diz que eles insistiam. O que é que o Senhor diz? Aí Jesus olha para eles e diz, quem de vocês não tiver pecado, atire a primeira pedra. E volta a escrever. Só ouve os barulhos da pedra caindo das mãos. Prá, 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 prá. Começaram a sair. A Bíblia diz que não foi do menor, mas do maior, começaram a sair e deixar a mulher lá. Quando Jesus se levanta, só estava a mulher. Ó, filha, ninguém te condenou? Não, Senhor, nem eu também te condeno. Isso é missão, gente. Dá uma olhadinha para quem está do outro lado, diga para ele, para ver os meus defeitos. Está assim. Posso contar com você para me ajudar? Pergunta a ele, no dia que porventura eu falhar, você vai me buscar, não vai me deixar morrer? Evangelho não acaba com história.
A lei dizia, a lei mandou matar, acaba a história dela. O amor dizia, continua, vai continuar, vai continuar, vai continuar. Ninguém vai acabar a tua história. Olha o que a Bíblia diz. Capítulo 10 de Lucas. No meio do capítulo, a partir do versículo 25, se eu não me engano, a Bíblia diz que um perito da lei, um doutor da lei, um homem que entendia da lei, pôs Jesus à prova, procurou Jesus e perguntou-lhe: Senhor, o que eu faço para ser salvo? E ele lia a lei, entendia mais que ninguém, era perito, ganhava para aquilo. Jesus olhou para ele e disse: o que está escrito na lei, como é que tu entende? Ele na hora disse: amar a Deus sobre todas as coisas, de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento, e ao teu próximo como a ti mesmo. Jesus ficou tão alegre que disse a ele: respondeste bem, gostei da resposta. Ele, para provocar Jesus, perguntou: mas quem é o meu próximo? Aí Jesus aproveita a oportunidade, estava enfrentando a lei, Jesus usa o amor. Aí Jesus diz: certo dia, um homem descia ou saiu de Jerusalém, e por descer de Jerusalém para Jericó, caiu na mão dos salteadores, e o ladrão vem só para matar, roubar e destruir. Os salteadores tomaram tudo que ele tinha, tiraram-lhe a veste, bateram nele, desceram a madeira e jogaram ele no chão, e deixando, pensando que ele estava morto. Aí Jesus, na sequência do capítulo, do versículo 30 por diante, veja que o texto é contínuo. Jesus diz: ocasionalmente, isso quer dizer, é esporádico, não acontece toda hora nem todo dia. Ou seja, não era fácil você ver um sacerdote saindo ou descendo de Jerusalém. Por isso que Jesus diz: ocasionalmente descia pelo mesmo caminho um sacerdote. Quando ele viu o homem caído, ele passou de largo e cortou caminho. Um sacerdote que pregava a lei, ensinava a lei, mas ia descendo, gente, no mesmo caminho, ou seja, na mesma situação do homem saindo de Jerusalém. E quem vai descendo, quem vai na mesma situação, na mesma rota, não tem conceito de ajudar ninguém. Aí ele diz: do mesmo modo ia o levita, descendo pelo mesmo caminho. O levita era um obreiro, o levita louvava, o levita era santo, mas vai, saiu de Jerusalém e vai descendo pelo mesmo caminho. Quando vê o homem, se desvia e não ajuda. Quando chega no versículo 33, olhe que, como é contínuo, Jesus podia dizer: e um samaritano também, mas não, ele muda. Ele diz: mas um samaritano ia de viagem. Ou seja, não ia descendo, ia subindo. Ia no sentido contrário. E por que ele usa o samaritano? Porque o samaritano era rejeitado pelos judeus. E sempre quem é rejeitado, sempre tem alguma coisa para oferecer. O rejeitado. Pergunta para quem está ao teu lado: está descendo ou está subindo? Quem está subindo não deixa ninguém para trás, gente. Como ele ia de viagem, ele ia subindo, porque quem está descendo não tem hospedagem, mas quem está subindo chega na hospedagem, e hospedagem é Jerusalém. Ele subindo, abaixou,
Desceu do cavalo, pegou o azeite, pegou o vinho, e o homem caído, ele pegou, agachou, pegou o azeite, untou e começou a limpar as feridas. Pegou o vinho, untou as feridas. Depois que tirou todo o sangue, depois que limpou o homem todinho, pegou o homem nos braços e a Bíblia diz, colocou no seu próprio cavalo, na sua própria montaria. Isso implica dizer, ao chegar na hospedaria, o homem veio montado e ele veio puxando o cavalo de pé. Subindo, estou puxando, mas estou subindo. Estou puxando, mas estou subindo. Está difícil, mas estou subindo. Está andando, mas estou subindo. Dá uma olhadinha para quem está ao teu lado. Diga, se depender de mim. Mas fala com vida missionária. Se depender de mim, não vou deixar você para trás. Estou subindo. Olha o que é que a lei fez. Simei tinha nome, Simei tinha sangue nobre, Simei tem genealogia, Simei tinha aliança, Simei tinha escravo, Simei tinha casa em Jerusalém, mas a lei matou Simei. O homem que saiu de Jerusalém no Novo Testamento não tinha casa, não tem genealogia, nem nome tem, e o amor foi lá e resgatou ele fora de Jerusalém e trouxe ele de volta.